O Jardim do Mal. Versão brasileira, Álamo. O que você acha que os meninos e meninas do Gávea iriam fazer aqui, num pântano da Louisiana, no meio da noite? Uma reunião de fraternidade? Eles vão conhecer os seus jovens delinquentes. O grupo de anarquia, vingança e caos não perde tempo de forma alguma. Um novo local secreto? Não é mais. Vocês estão presos por atos criminosos, posse ilegal de armas sem registro, por falta de uma licença de construção. E também por resistir à prisão. Agora vocês estão violando o código de crime seção 457D, atacar um policial e estão começando a me deixar nervoso. Bem, como eu já disse, vocês estão todos presos. Pra onde foi todo mundo? Verificação térmica. Ei! O que aconteceu aqui? Aqueles três agentes do Gávea não vão escapar. As autoridades locais cercaram toda a área. Mas eles não somente escaparam, eles sumiram. E eu acho que alguém, em algum lugar por aqui, sabe como isso ocorreu. Bom, uma procura de porta em porta é rápida. Acho que não tem ninguém aqui no meio do pântano. Na verdade, acho que estamos perdidos. Eu tenho a posição via satélite, não podemos estar perdidos, viu? Global Tech Ilimitada? Oh. Ah, puxa, vocês me fizeram perder elas. As moscas aqui são bem chatas. O que vocês querem? Somos agentes federais. Estamos investigando o sumiço de três pessoas ontem à noite num pântano próximo. Divisão Alpha. Não entendo. E você é? Eu me chamo Kudzu Boldini. Sou uma espécie de diretora administrativa aqui. Ótimo. Então você vai poder ajudar nossa investigação. Desculpe, mas não posso dizer nada sem o Sr. Multi estar presente. E quem é ele? O Sr. Mary Bow Bonaparte Multi, o chefão da Global Tech. Ele está fora no momento e não sei dizer exatamente quando ele vai voltar. Veja isso. Ela nunca fez isso pra mim. Bom, eu estou sozinha aqui e tenho muito o que regar. Saiam, por favor. Verificação térmica. Já que o Sr. Mucci não está, por favor, entregue a ele o nosso cartão quando ele voltar. Você pediu que ela fosse embora. Abriu a porta e a despachou. Mas eles me deixaram nervosa. Me desculpe. Estou cansada de suas desculpas. E pegue mais soro estabilizador. Rápido. Você quase estragou tudo. Sua erva daninha. A
Aqui está o seu treco estabilizador. Isso se chama soro. Ou você saiu da escola antes de aprender palavras com quatro letras? Mas... Mary Boo... Levei meses para produzir minhas sementes especiais. Agora estão quase prontas. Milhares delas. Prontas para transformar os outros em meus escravos. E como rei deste novo mundo, eu preciso de uma rainha. E você a mandou embora! Bom, me pareceu bem esquisito. De fato, a Globaltech Limitada precisa ser investigada. A Globaltech está embarcando carga num navio que sai de Nova Orleans em 3 dias, com destino aos principais portos do mundo. Mas a pequena Globaltech... O que leva às seguintes perguntas. O que eles estão embarcando e por quê? Eu vou fazer daquela mulher a minha rainha. Foi por isso que você plantou para ela? Você nunca fez isso para mim. Pensei que eu ia ser a sua rainha. Você que fugiu da escola? Hã? Como é? Onde ela está? Perfeito. É o que eu queria saber. Estas plantas se espalharam nesta área em menos de 24 horas. Sabe, o estranho por aqui é como tudo parece normal. Vou recolher algumas amostras para estudos. Agora, minhas queridas amores. Minor, espere! Minor! Acessando informações. Mary Bow Mould, profissão botânico-biólogo, sem passagem pela polícia. Kudzu Bodin, profissão nenhuma, sem passagem pela polícia. É você. Se estiver procurando pelo Mary Boo, poupe seu tempo. Ele se foi. Minha parceira sumiu num mar de plantas. Eu acho que você sabe como, eu acho que você sabe por quê, e eu acho que você vai me contar. E agora? A pulga mordeu o velho cachorro, Mulch. Ele fez isso e pegou ela, é? Parece que sim. Por que o Mulch ia querer a Minor? Porque ele é um idiota, sabe? Desde o acidente, Mary Boo é mais planta do que gente e... Ele quer se fazer o rei do mundo todo. Eu ia ser a rainha dele. Até que a vagabunda da sua amiga apareceu. Ela não é vagabunda. Aonde ele levou a Minor? Provavelmente para sua estufa super secreta. Onde ele guarda as suas sementes. Para poder transformar ela em sua rainha. Ele vai fazer uma transformação nela? Onde fica isso? Não dá para chegar lá daqui. É preciso um veículo para o pântano. Isso. É a prática. Vamos lá. Você nunca vai escapar com isso! Ah, é? É claro que vou. Eu não sou mais humano. Eu não sigo as suas regras. Logo você vai entender, minha flor. Você vai entender tudo. Eu entendo que vou chutar os seus crisântemos. Logo vamos governar o mundo junto. Agora descanse até ficar pronta para acordar como minha rainha, minha querida. Meu braço,
Será que preciso de mais soro estabilizante? Não está na hora. Tem certeza que o caminho é este? Tenho. Ele passa quase o tempo todo aqui, desde o acidente. Você mencionou um acidente. O que aconteceu? O meu Mary Bull era um cientista de primeira linha. Ele trabalhava para uma grande empresa de agricultura no desenvolvimento de uma espécie de super vacina. Até que um dia ele levou um tombo e, sem querer, testou o produto nele mesmo. Desde então, ele anda, me parece, diferente. É como se as plantas o ouvissem e fizessem as coisas para ele. O problema é que a cada dia ele se torna mais planta e menos humano. Ele abriu a Global Tech e me contratou para fazer pedidos de produtos químicos que ele precisa para se manter humano. Do contrário, ele ficaria rígido como uma árvore. Então, eu deixei meu emprego com vendas de morango para trabalhar para ele. É claro que no começo era só um trabalho, mas eu percebi que ele passou a gostar de mim. E agora, aquele grande idiota acaba caído por esta sua garota, Minor. A Minor não é minha garota. Ela é uma agente do governo federal e uma das melhores policiais com quem já tive o privilégio de trabalhar. Tá legal, que seja. A estufa deve ficar logo ali. Minha nossa, parece que você tem todo tipo de truque, não é? Pode fazer milkshake? Pois se você fizer milkshake, eu posso te conseguir um belo emprego numa lanchonete, sabe? Fique perto. Oh, o Mary Bull vai receber tudo aquilo que ele merece. Vamos andando. Maribel Mutt, você está preso pelo sequestro de um agente federal. Sequestro? Oh, adorável Minor pode ir quando quiser. Ah, minha flor, o seu amigo de metal está aqui. Você quer partir? Agentes do GAF. Errado, agora eles trabalham para mim. Minor, você está bem? O que você fez a ela? Eu a acordei para o mundo real, para a maravilha, o poder ilimitado do mundo botânico. Meus homens do Gávica saiam daqui. Minha rainha, cuide dele. Minor, não! Facões! Eu não quero lutar com você! Isso mesmo, minha rainha. Mantenha essa máquina de esmagar lixo ocupada enquanto eu cuido de outros negócios. Vá com calma, cara. Você e eu ainda temos um negócio para terminar. Você não tem outra coisa melhor para fazer? Vou mandar cada um de vocês numa pequena viagem. Cuidem para que minhas sementes sejam distribuídas. Vocês sabem o que fazer. O mundo será meu! Minor, você precisa parar! Você não pode fazer isso! Me perdoe, Minor. Eu vou fazer isso rapidamente! Droga, deve ser o Mary Bull. Ele deve estar fugindo. Eu volto logo e não toque na Minor. Tá legal, vou fazer o possível.
Patins! Hélice! Vamos... Oh, não, de novo, não. Eu preciso do soro estabilizador. Tiro de cola. Você arruinou minhas sementes. Você arruinou tudo. Mas isto não acabou ainda. Minor. Já era hora de você voltar mesmo. Eu já estava ficando aflita aqui. Como podemos impedi-la com segurança? Liberador de fita. Belo pacote. Você deixou ela bem amarrada e ela não escapa. Como vamos fazê-la voltar ao normal? Talvez isso ajude. As experiências do Mary Bow estão aqui. Ele acha que eu não sei nada, mas se enganou. Eu achei importante conhecer a cura para tudo, sabe? Sua grande traidora! Mary Bow! Todo meu trabalho, todos os meus sonhos, aguinados por sua causa. Eu vou te podar desta vida. Não toque nela. Cuidado! Isso é um super fertilizante de plantas. Você não pode me deter. Ninguém pode. Eu sou o mestre do mundo das plantas. Você está se tornando uma planta. Olhe para si mesmo. Seus movimentos estão mais lentos, mais vagarosos. Podemos te ajudar, Mulch, antes que seja tarde. Para voltar a ser o mesmo de antes, pequeno, frágil, humano, nunca. Eu vou... Socorro! Eu não quero terminar assim! Deste jeito, não! Querido, não se preocupe mais. A Kudzo vai ficar do seu lado. Não entendo. Ele te tratava tão mal. Bom, é que ele precisa de mim. E eu ainda amo ele. Mesmo ele sendo uma árvore. Ainda bem que o antídoto de Maribel fez com que você voltasse ao normal, apesar de ser tarde demais para ele. Eu também estou contente, Murphy. Verde não é minha cor predileta. Posso sair agora? Meus dedos estão enrugados. Kudzo, você está bem? Espero não ter machucado você. Sabe, eu estava pensando... Com o Mary Bull tendo virado árvore, você acha que se eu voltasse para a escola, eu poderia um dia ter um trabalho como o seu? Se você estudar, poderá ser o que quiser. Até mesmo uma agente especial, você acha? Sem dúvida. Oh, obrigada. Vou ligar assim que terminar os estudos. Ficaremos no aguardo. Até logo, Kudzo. Pronta para voltar para casa, Maila?
Estou ótima. É, fresca como uma flor.